Nesse caso vamos a che se os ingredientes, como sempre, parte líquida, parte sólida, menos que o suco de maracujá. Veremos que o suco de maracujá tem que ser colocado depois, porque a maracujá e a azeda, a maioria das frutas, esse é um conselho que dou quando vamos fazer cremes de fruta em geral, mesmo que não são frutas azedas, tipo banana, tudo isso. Primeiro, não é bom aquecer a fruta, porque sabemos que perde todas as suas, digamos, qualidades nutritivas, como, sobretudo, vitaminas, ok? Mas, além disso, toda fruta tem um pequeno teor de acidez e isso coagula as proteínas. Depois, nosso sorvete ficará muito compatto demais, às vezes até endurecerá dentro da nossa vetrina. Então, para evitar isso, essas duas coisas que fazemos: aquecemos toda a parte quente, misturamos com a parte sólida, tiraremo depois do nosso pequeno pastorizador, nesse caso, ou tiraremo do nosso pastorizador e só depois colocaremo a maracujá. Ok?